O Rottweiler não possui apenas dentes extremamente resistentes, ele carrega uma verdadeira arma biológica na boca. Uma força impressionante que desperta respeito por onde passa. São 60 quilos de músculos sólidos como aço. Sua mordida alcança 328 psi, com potência suficiente para partir um osso como se fosse um simples graveto. E sua coragem lembra de um verdadeiro gladiador. Originário da Alemanha, descendente dos antigos cães de guerra romanos, ele nasceu com o instinto de proteger. Esse cão não é somente poderoso, mas também disciplinado, fiel e capaz de fazer qualquer coisa por quem ama. Está entre as 10 raças mais fortes do mundo. Consegue puxar até 20 vezes o próprio peso